na moral, mano. Tem uns caras que vêm jogar com nós aqui que deu me livre, velho. Parece bot jogando, porra. Puta que pariu, velho. Os caras não tem noção de jogo, não tem visão, não tem nada, velho. Nada, velho. Ó, tem um squadzinho embaixo aí, ó. Squad embaixo. O Todinho já morreu que nem desde o começo da partida. Meu Deus do céu, os caras caíram no mesmo caso que nós. Beleza. Caíram ali embaixo, pô. Você não tá vendo? O cara que na minha casa, mano! Cadê? Peguei um. Três. Caraca, vacila, me mata não. Te dou 3 tempos, hein? Tá rafado aí de dentro. Pegou, Baraka? Peguei. Não, relaxa, eu tô de boa, mano. Ele tá na casa menor aqui, na minha frente. Acabei de achar uma AK, velho. Ah, meu boneco pulando porta, meu boneco parece que é doente, velho. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, velho. Pegou, Pandox? Pandox, você vai cair de baixo, eu também tenho, Pandox. Porra. Eu tô ligado que tem, mano. Eu tô marcando ele sair. Deixa esse base aí pra mim. Pega lá. Não, se o boneco pulasse aqui eu ia gostar. Nossa, ele tá silenciado esse aí, hein? Tá bravo. Correndo meio da... Mano, tem um peladão correndo ali, velho. Tô vendo. Tem um peladão correndo aí. Passa na direita, Bandux. Você. Mano, cadê o cara que tá atirando esse cara aí, mano? Esquerda, ele tá ali, ó. No 195. Ele tá aqui nessa casa que eu acho, ó. Tá atrás. Mano. Tá aqui. Tô vendo. Enemies ahead! Enemies ahead! Tá aí? Tá. Vou passar, hein. Tô passando também. Você entrou solo. Vai com ele, Torinho. Se o cara te derrubar, dá tempo de te fazer nada. Mano, o cara acho peladão, só de capacete. Baratinho, porra. Mas, por exemplo, assim, você paga 200 conto. Ah, aqui por isso que eu paguei no meu iPad aqui, dava pra mim comprar... Dava pra mim comprar 3, né? Ei, mano. Vamos lá, botezinho brabão ali. Será que fica caro assim, mano? Por exemplo, se o Baraka comprar e mandar pra vir pro Brasil... Fica, porque quando chega na alfândega, eles metem a taxa. Deixa eu ver se foi o carro aqui, velho. Calma, vindo. Não tem bala, mano. Acabou minha bala. Correndo. É um só. Eu tô zero de bala. Embalei. Bala de cheio que você quer, amigo? 5,5. Aí, ó. 140 no chão aí, ó. Soltaram um flare lá no 75, bora. Pegou aí? Alguém mais quer 555 aí, mano? Aí tá de leve, tem uma X8 aqui, ó. Quer 555, Todinho? Posso dropar 100 pra você aqui, mano. Não, eu tô de Cadê AK. Cadê a X8? Me colocar na minha SKS aqui, velho. Aqui, ó. Dropei bem aqui, ó. Vou pegar. Em cima da gente. Mano, quem vai pegar, pega qualquer posição aqui, mano. Não quero tomar junto, não. Chegão, em cima. Ah, mano. Dropou. Tô muita bala já. Caramba, o som do jogo não tá bom, não tá alto assim. Para aqui mesmo. Pode ter voltado. Ele tá na casa. Beleza. Caramba.
Você parece burro! Fala com o burro, velho. Beleza, desgraça. Caramba, não, é eu, olha eu, olha eu. Mano, vocês voaram, velho. Que porra foi essa? Vocês voaram muito. Na hora que você bateu o carro, saiu voando. Repete, repete. Tentei um deles. Os caras têm carro de polícia, mano. Morri. Nossa, você não morreu. Se eu não morro, se eu não morro. Aí não morro, eu não morro. Deitei dois aqui. Deitei. Tem um lá da casa agora. Pegou da casa? Pegou da casa? Não, tava no meio da rua esse. O caralho, tá tomando louco, velho. Cara, deitado na grama. Ah, só pega então. É, não tá safe, mano. Só essa porra aqui meio da boca vai dar merda. Poxa. Que isso? Tô com 100 bandagem, mano. Puta que pariu, seu cu. Você tá levando 100 bandagem, velho? Você tá abrindo um hospital, caralho? Porra, tu abriu uma farmácia, filho da mãe. Tá achando que isso aqui é posto de saúde, velho? Mano, aí perdeu inscrição, velho. Não creio que eu tô de colete 1, mano. Já acostumou a jogar em 4 dedos já? Não, é 30. 4 dedos não dá pra mim, não. Tem coletinho, tem coletinho. Tá jogando com 3? Joga 3 dias. No meu celular eu jogo com vira inteira. Dropou um colete? Dá pra jogar de 4 dedos não, mano. Será de 5.5 só. Motorista é a arma do carro, pô. Tô tão protegendo você que olha onde eu tô sentado atrás de você, que aí você tá com as balas e eu dá bala nos caras. Tá ligado. Sei que vai ser meu escudo, sei que vai me proteger, porra. Vou passar pra... Ah, só pra pegar aqui, mano, que deve ter alguém saindo. Você tem que ir preso. Só pra você ver, para. Cara, eu largou pra caralho aqui, velho. Calma, mano, tô vendo, só vindo outro carro. Calma, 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 calma. Calma aí, calma. A vida barata. Pô, por que não parou, velho? Fica andando um tanto, a gente matava porque o cachorro. Porque se eu parar, vai ser pior. Os caras iam matar nós de longe, velho. Ah, matar nós de longe. Ia pau, pegar cara. Nós lutando igual uns bestas aqui. Moço, dá pra ouvir barulho de carro de longe, mesmo. Né, Pandoc? Pelo amor de Deus, velho. Aqui da casa ele não tá, velho. Ô, vocês pegaram 8x, hein? Aqui? Não. Falei mal, ô louco. Fiz a parede. Tá assustado, caralho? Tá só abanando aí. Mano, meu tá lagando, velho. Lagou aqui também. Hoje esse cara tá lendo skipinho aqui, mano. Escreve. Pô, eram 3, vocês viram se era 3? Não, viu? Só vi 2. Só vi 2. Tá com grana aí. Dá um voto pra trás. Tô vendo 105, mano. Marcar. Enemies ahead! 5? Marquei. É, olha, correndo. Tô vendo a marcação funcionando. 2, é 2. Tô vendo. É 2. Marca 2 também. Tem um capa. O outro tá lá no carro, meu Deus. Enemies ahead! Pô, tu meteu o pé, meteu o pé. Desceu negativo o outro. Abandonou o parceiro. Desceu aí, Baraka. Só... Matou? Uhum. Eles pegaram o drop, mano. Eu tava vindo um drop. Uhum. Eles estavam procurando a gente. Fora da safe? Ah, gasolina. Nem fudendo. Porra. Ah, esse mano. É menos gasolina que o outro. Ah, caralho. Time de um foi um pouco pior. Vou deixar ele com a minha skin, pelo menos. Posso tentar. Aí. Carrão vermelho, meio aberto. Laranja. Aí imagina, o cara do WM lá de cima só brincando de cabeça. Porra, essa Rambo faz um barulhão do cara na orelha, velho. A Rambo faz mesmo. Ela é irritante, velho. MK14 você atira no ouvido do cara, nossa senhora. Até surdo. Mano, se for o duplo, eles vão estar procurando a gente. Se for só. Já tá cagando tá nas costas. Procurando.
Os caras vêem o nome do Dolinho aí na parte de vocês que vão ficar metendo a cara no aberto? Mano, eles sabem que é você que tá vindo. Deita de na grama. Cuidado. Não, dá aqui do meu lado. Mata na granada. Esse cara, mano. Já foi. É corajoso, pelo menos, velho. Começou a tirar em mim lá de longe. Ganharam? Do.